Bom dia a todos. Meu nome é Alexandre Aguiar. Eu devo estar agora, vou estar apresentando um conjunto de softwares gerados pelo projeto OpenStack para oferta de serviço de infraestrutura em nuvem. Qualquer dúvida, como eu falei anteriormente, as perguntas podem ser encaminhadas para o e-mail diretamente, que se encontra na imagem, ou para o e-mail cisle@serp.gov.br. Primeiro eu queria falar algumas coisas curiosas sobre a nuvem, né? Uma coisa curiosa é quando a gente pensa assim, a relação do preço do consumo, né? Quando você pensa num servidor dedicado, você tem que planejar sua capacidade de processamento. E nesse segundo gráfico, normalmente você tem que planejar ela uma capacidade que ela permita o nível de qualidade até num nível médio de acessos. Se sua solução começa a ser acessada numa velocidade maior do que a sua capacidade, então você deixa de atender. Essa segunda imagem mostra um pico de acessos de uma determinada solução que não é atendido. Quando você tem servidores dedicados, esse não atendimento, ele acontece porque você não tem como alocar mais equipamento de forma razoável para poder atender esses picos de acesso. Isso demanda algum tempo. Na virtualização, também acontece algo semelhante, mas o tempo de resposta pode ser menor, porque o tempo de provisionamento na virtualização é mais rápido. Você consegue rapidamente provisionar novas máquinas virtuais e tentar configurar ela para atender essa demanda o mais breve possível. Mas mesmo assim, você ainda tem alguns momentos onde o pico pode superar a demanda, a sua capacidade. E na nuvem, ela tem esses recursos de permitir que sua capacidade computacional evolua, cresça ou decresça baseado no seu consumo. Isso impacta em que você consegue atender a qualquer demanda e você paga exatamente pelo aquilo que você está consumindo. Uma outra informação bacana, assim, que serviço em nuvem não é uma ilha. Esse slide é muito bacana, quando eu vi ele a primeira vez, ele se referia a serviço de Object Storage, né, o que o Amazon tem no S3. Mas, na verdade, qualquer sistema de nuvem não é uma ilha. Ele difere um pouco da virtualização, porque não basta uma máquina virtual. Você tem que ter acesso às APIs, você tem que ter acesso a fazer a gestão da sua solução em nuvem. Acesso a permitir você escolher como é que a sua solução vai crescer ou diminuir. Então essas APIs, elas não podem ser fechadas, elas têm que ser APIs padrão. No mercado de soluções em nuvem, como a Amazon foi a primeira que implementou as melhores soluções em nuvem ainda hoje, né, existentes, então todas as soluções livres, elas procuraram adotar uma padronização de API que é a mesma seguida pela Amazon. Praticamente todas as soluções de infraestrutura como serviço livres têm como foco oferecer APIs compatíveis com a Amazon, permitindo que clientes de software possam acessar recursos nessas plataformas livres sem ter que modificar o código. Aqui a gente pode ver uma estrutura de camadas de como funciona a virtualização. Ela não é obrigatoriamente assim, existem exceções. Mas de uma forma geral, essa estrutura de camadas, ela acontece. Você tem uma camada de hardware, a virtualização, que o Gunter apresentou muito bem,
a gente tem vários virtualizadores livres, né? Em cima da virtualização você vai ter um aplicativo de gestão dessa virtualização. Ele vai ser responsável por fazer a gestão dos commodities virtualizados, né, das suas máquinas virtuais. É um serviço mais comum que presta serviço de infraestrutura como serviço é o da Amazon, C2. Um produto de um serviço de infraestrutura como serviço são máquinas virtuais, são estruturas de infraestrutura. Em cima dessa camada, você pode ter uma camada de plataforma como serviço. Na plataforma como serviço, você tem como soluções não mais a máquina virtual. Você não tem mais acesso à máquina virtual. Você tem acesso a um ambiente de desenvolvimento pronto, aonde você, no seu ambiente de desenvolvimento, você desenvolve sua solução e, com um clicar de um botão, você permite o deploy dessa solução ao ambiente de nuvem, sem que você tenha que se preocupar na implementação de segurança, escalabilidade, todas aquelas questões relativas à infraestrutura. Essas questões ficam para uma camada mais baixa. E, num outro bloco, você tem um software como serviço. Nessa camada de software, da mesma forma, você vai ter como produto, numa camada de software como serviço, um aplicativo em nuvem, e você não precisa se preocupar como é que a infra vai gerir esse aplicativo. Você não tem essa visão de infra, você tem uma visão de um ambiente que você pode colocar quantos dados você quiser, e sem se preocupar com infra, sem se preocupar onde ele está, sem se preocupar segurança, na alta disponibilidade, nenhuma dessas informações. O OpenStack, ele trabalha basicamente na camada de infraestrutura como serviço. Então, assim, as soluções dos projetos relativos ao OpenStack, eles dão como resultado commodities de infraestrutura. Né? OpenStack, um software livre para construir nuvens públicas e privadas. O que é o OpenStack? Bom, OpenStack é uma iniciativa da Hackspace e da NASA. A Hackspace é uma empresa que já provia, já tinha alguns anos, serviço em nuvem. E ela tinha interesse em reimplementar as soluções dela. E a NASA, ela já utilizava algumas soluções de nuvem, utilizava muito Eucalyptus. Tinha duas questões da NASA com Eucalyptus. Uma era relacionada com as licenças, e a outra, que era indicada por eles, é a escalabilidade. Então, eles se uniram para criar o projeto OpenStack. Na verdade, o OpenStack é um guarda-chuva onde estão alocados vários projetos, né, que são projetos de software para construir nuvens computacionais. A partir de julho de 2010, e em 4 meses foi possível se fazer a primeira release. O foco, então, era fazer uma solução fácil de implementar, massivamente escalável e rico em recursos. Os princípios do projeto. Esse projeto, ele tinha como foco criar um padrão de nuvem. O pensamento dos desenvolvedores era criar um padrão como o Apache. Como o Apache é um padrão. As pessoas não pensam, qual web servidor web que eu vou colocar. Normalmente eles instalam um padrão, a menos que eles tenham um bom motivo para instalar um outro sistema, é muito fácil adotar o padrão. E eles queriam criar uma padronização para a nuvem, um conjunto de sistemas que se tornasse default. Então eles colocaram nesse projeto um conjunto de princípios parecidos com o do Apache, né? O desenvolvimento aberto, com licenciamento Apache. Além do desenvolvimento, o desenho dele é aberto. Então, toda a arquitetura é planejada através de 2 design summits anuais, né, 2 encontros anuais da comunidade. Todo o código-fonte é disponível publicamente. Né, a comunidade ela é gerida através de listas de discussões abertas. Não tem
código-fonte secundário não tem replicação de código-fonte que existe e está disponível dentro dos sites, dos projetos. Existe um compromisso em adotar padrões abertos e um compromisso com desenho modular para distribuição flexível via API. Isso é muito importante. Assim, estudando nuvem, cada vez mais a gente percebe que é muito mais importante você ter uma API forte, uma API bem modular, do que ter uma interface bem feita. Porque muitas vezes você tem que adaptar a interface, mas você tendo uma API forte, isso fica mais facilitado. Então, depois que o projeto iniciou, ele chamou a atenção de diversas empresas e ele cresceu numa velocidade incrível. O projeto que inicia no ano passado, em pouco tempo ele juntou 125 empresas comprometidas com o processo e na lista de discussão de desenvolvedores você tem hoje 1.644. Da última vez que eu vi tinha 1.700 e pouco. Mas enfim. E essas 125 empresas chamam muito a atenção. Não são qualquer empresa. Um projeto que começa com a NASA e Hackspace, chamou a atenção de parceiros como a Dell, Citrix, AMD, Intel, Ubuntu, Red Hat, grandes players do mercado começaram a aderir a essa plataforma. Porque, assim, é muito fácil você ter a sua solução interna. Mas, assim, a solução livre, ela permite implementações variadas e que você teria que redesenvolver para a sua solução interna. Então, é mais fácil você ter um núcleo comum livre e que você possa adaptar para a sua solução, sua empresa, do que ter que implementar tudo de novo, do zero. Mas, assim, qual o compromisso dessas empresas que fazem parte desse projeto? Eu coloquei alguns recortes de matérias para a gente analisar qual o compromisso. Porque, assim, não basta a empresa dizer eu participo do projeto e não tem ninguém desenvolvendo, não tem ninguém apoiando. Então, aqui eu refiz alguns recortes de notas muito interessantes que saíram na internet. Aqui uma nota dizendo que o Ubuntu, a partir da versão 11.10, estaria migrando para o OpenStack. O Ubuntu gostou tanto do projeto, um projeto com um API padrão Amazon, que ela resolveu que a partir daquele momento ela não ia mais investir no Eucalyptus. Ela ia migrar sua nuvem computacional. Migrar quer dizer, o que já existia ela ia manter no Eucalyptus, mas os novos nós dessa nuvem computacional, eles iam ser implementados agora utilizando o OpenStack. E a partir da versão 11.10, ele traria os pacotes do OpenStack para a instalação facilitada através da distribuição do Ubuntu. A Dell, muito interessada na nuvem, criou um projeto Crawlbar. Ela cria um projeto que faz a integração do Chef com uma ferramenta que ela criou chamada Sledgehammer para fazer a instalação automatizada de máquinas na nuvem sem precisar de intervenção manual. Essa instalação automatizada já configura monitoramento, provisionamento e sem que ninguém chegue na máquina, ela já começa a funcionar na nuvem, como uma estação de computação. Uma outra nota aqui da HP. HP tem uma solução de nuvem particular, mas na sua nuvem pública, ela preferiu usar o OpenStack. Ela pegou o núcleo do OpenStack e implementou algumas modificações próprias dela para poder fazer uma solução em nuvem baseada no OpenStack. A Citrix ela oferece suporte ao OpenStack e ela tem desenvolvido um projeto Olympus que ainda não está pronto, mas promete trazer uma versão do OpenStack integrada ao Steam Server e com suporte da Citrix. Na verdade, todas essas empresas, a maior parte delas oferece o suporte ao OpenStack e estão implementando algum tipo de melhoria em cima do ambiente para oferecer soluções que ampliem a capacidade do sistema. Aqui uma outra nota interessante. O OpenStack ele tem suporte ao Hyper-V.
E esse suporte, assim, embora o projeto seja livre, ele foi feito pela própria Microsoft. A Microsoft se interessou em que o OpenStack tivesse suporte à sua virtualização para permitir que as pessoas pudessem, usando a nuvem OpenStack, usar o sistema de virtualização Hyper-V. Red Hat, também percebendo o crescimento do projeto, está incluindo os seus pacotes a partir do Fedora 16, os pacotes do OpenStack. A Cisco, outro participante do projeto, muito interessada, criou um subprojeto que é o Quantum, um projeto muito interessante de nuvem que ele se propõe a oferecer Network as a Service, né? Infraestrutura de rede como serviço. Mas enfim, o que é o OpenStack então? Vamos apresentar quais são os projetos principais que fazem parte dessa solução, né? Essa solução inicia com três projetos principais: o Compute, o Object Storage e o Image Service. O Compute é um serviço de computação em nuvem, similar ao oferecido Amazon Web Services EC2. Inclusive, ele traz uma API própria e também uma API compatível com Amazon Web Services 2, permitindo assim a sua utilização em nuvens heterogêneas. Quer dizer, uma nuvem que ela pode ter componentes de nuvem pública, como a Amazon, e pode ter componentes de nuvem privada, uma nuvem utilizando software livre como OpenStack. Um outro projeto que já iniciou desde o início com o OpenStack é o Object Storage, né? Era um serviço que a Rackspace mantinha e ela implementou como um produto do OpenStack, que é um serviço similar ao S3 da Amazon. Quer dizer, você fazer armazenamento de objetos em nuvem, sem ter que se preocupar com espaço, sem ter que se preocupar com segurança, com escalabilidade. E o terceiro projeto principal era o serviço de armazenamento de imagens, que ele permitia a importação de imagens de diversos tipos de virtualização para poder estarem acessíveis dentro dos serviços de nuvem. A partir da quarta distribuição do OpenStack, a versão Diablo, também foram adicionados dois subprojetos, que eles ainda estão amadurecendo e vão ser considerados estáveis pelo OpenStack a partir da próxima versão. Esses dois projetos é o Keystone, que é a gestão de identidade, prover uma autenticação unificada através de todos os projetos, integra os sistemas de autenticação existentes. E o OpenStack Dashboard, que permite a administradores e usuários acesso à provisão de recursos através do portal self-service. Que é um portal de gestão online do seu ambiente nuvem, né? Um portal similar ao da Amazon, permite você criar instâncias virtuais, você apagar instâncias virtuais, gerenciar imagens, gerenciar segurança, tudo online. Além dos projetos oficiais do OpenStack, a comunidade também iniciou uma série de outros projetos, muito interessantes. Eu coloquei aqui quatro, mas existem alguns outros no site, elencados. E um eu já falei antes, o Dell Crawlbar, que é um sistema fantástico para poder fazer o provisionamento de computadores em nuvem, né? Ele permite com que você somente plugue sua máquina na rede, e ao plugar a máquina na rede ela esteja disponível ao crawlbar e você possa online alocar ela na nuvem, instalar o sistema operacional, instalar o sistema de nuvem, e tudo integrado com o NASUS e o Ganglia, com um clicar de alguns botões, muito rápido, muito fácil.
Um outro projeto interessante, Stack OPS, que é uma distribuição de Linux otimizada para o OpenStack, né? Uma distribuição de Linux que vem pronta, já com toda a interface preparada para facilitar o máximo possível a instalação de sua nuvem. O terceiro projeto que eu gostaria de comentar é o Quantum, né, da Cisco, que tem como foco é oferecer rede como serviço, né, Network as a Service, e ele tem planejado, né, ele está em fase de desenvolvimento, mas oferecer coisas como um controle de banda, você poder oferecer uma banda como serviço, você dizer quanto de banda a pessoa pode utilizar, Firewall as a Service, VPN as a Service, né, commodities de rede como serviço. E o quarto é o Atlas LB, o balanceamento de carga como serviço, que era um módulo utilizado pelo Rackspace. O Rackspace doou para o projeto OpenStack e ele está em fase de adaptação para ser independente de qualquer solução. O projeto OpenStack Compute, também chamado de Nova. Aqui você pode ver um modelo conceitual de nuvem. Uma nuvem, ela é composta de vários blocos, como se fosse um muro. Esses blocos, esses pedaços da nuvem, esse conjunto de software amontoado, que a gente chama de nuvem. Então, assim, dentro de uma nuvem, você tem diversos tipos de focos de atuação, para ela. Aqui, por exemplo, você tem o pessoal de desenvolvimento. O pessoal de desenvolvimento tem acesso a máquinas de computação e gestão de imagens dentro da nuvem. O pessoal de desenvolvimento de operações, que vai fazer a otimização dos aplicativos, gestão dos aplicativos, dos projetos de nuvem, ele vai ter acesso a algumas outras soluções de computação, a gestão online, né? O dono da solução, o owner, ele vai querer ter o acesso ao portal, né, para ver quanto é que ele está gastando na nuvem. A operacionalização da nuvem vai querer ter acesso ao monitoramento, à API de administração, né? Além disso, você tem aí a gestão de identidade, o billing. São vários componentes que juntos, agregados, formam o que a gente chama de nuvem. A solução OpenStack, ela não vai atender a todos esses blocos. Na verdade, nenhuma solução atende todos esses blocos. Um estudo raso de nuvem torna possível perceber que qualquer implementação de nuvem, sendo ela livre ou comercial, ela traz uma parte da solução, e uma parte vai precisar ser desenvolvida, ela precisa ser personalizada para poder ter a identificação da sua empresa. A solução in the box, né, a solução fechada, ela não existe. Toda solução ela vai precisar ser personalizada para a sua empresa. No caso do OpenStack, a gente pode ver aqui em vermelho que algumas partes são bem cobertas pela solução. Outras partes carecem de uma complementação de software que ou vem sendo desenvolvida pelo projeto ou deve ser complementado com software de terceiro. Por exemplo, o billing. O OpenStack ele vai oferecer uma interface de controle de uso, mas a interface de billing, uma interface de integração com conta de usuário, para gestão de pagamento, isso não vai ser o foco do OpenStack. O OpenStack não vai ter preocupado em fazer a gestão de como o usuário vai pagar pelos recursos que ele usou. Ele vai criar uma interface, uma API, para poder as pessoas terem acesso ao que ele usou, como ele usou. O portal de gestão de clientes é outra coisa. O OpenStack ele tem um suporte à gestão da sua infraestrutura, mas ele não tem uma gestão de um portal orientado a clientes de nuvem pública. As funcionalidades principais que foram foco no desenvolvimento do OpenStack era fazer
sistema de infraestrutura como serviço que fosse agnóstico quanto ao virtualizador. Ele funcionasse com qualquer tipo de virtualizador. Então, o OpenStack ele tem suporte a diversos tipos de virtualizador. É, KVM, Xen, Xen Server, Hyper-V, VMware. Essa lista de virtualizadores somente cresce a cada dia. E isso é uma coisa muito interessante, é o que eu vinha falando antes. As empresas podem desenvolver soluções particulares, mas como é que elas vão conseguir fazer o suporte a todos os virtualizadores? Isso é uma coisa complicada de se implementar. É mais fácil ela pegar um núcleo livre, que já tem esse suporte a todos os virtualizadores, e adicionar o que ela tem de diferente. Outro princípio dessa solução é ser agnóstico quanto ao hardware, né? Funcionar em qualquer tipo de hardware, não precisar de um hardware específico. Permitir o escalonamento maciço de máquinas. A NASA ela tinha como foco criar uma nuvem computacional que girasse em torno de 1 milhão de máquinas. Então ela tinha que permitir o escalonamento maciço. E uma API baseada em REST, né, para permitir uma computação ubíqua, você ter clientes independente do seu back-end. Então, assim, principais funcionalidades, né, gestão de recursos virtualizados, CPU, memória, discos, interface em rede, um suporte completo à API do EC2, quer dizer, permite a fácil integração de clientes que têm suporte à Amazon, poder ter suporte também ao OpenStack. Ou ferramentas que já funcionam com Eucalyptus também vão funcionar com o OpenStack. Múltiplos modelos de rede, você pode ter uma nuvem privada, você pode ter uma nuvem com IPs públicos distribuídos para DHCP, ou então designar IPs públicos de forma estática. Né? Você tem um sistema pode ter um sistema de autenticação local, você pode usar LDAP. Né? Ele também tem suporte a diversos tipos de storage. Né? Você pode atachar a sua nuvem diversos tipos de storage, ele procura ser agnóstico em relação a isso. Né? Como eu falei antes, né? A lista de virtualizadores só faz crescer, né? Uma lista que já engloba os principais virtualizadores do mercado. É curioso que tive a oportunidade de assistir uma apresentação de um sistema de nuvem privado há um mês, e o sistema de nuvem não trazia suporte a tantos virtualizadores quanto o livre. Quer dizer, as ferramentas livres trazem muito mais possibilidades do que a proprietária. A API dele permite um controle de limites, né? Você fazer uma limitação com quantidade de autenticações, a quantidade de chamadas na API, né? A quantidade de projetos que o usuário pode criar, a cota por cada projeto de recursos que a pessoa pode alocar, né? Então você pode designar limites para evitar abusos, né? Gerenciamento online de máquinas virtuais, né? Criação de grupos de segurança, né? Quer dizer, grupo de segurança de acesso, regras de firewall, né, porque se designar que portas vão estar abertas, qual vai ser a configuração de segurança de suas máquinas virtuais. Né. Você pode fazer a gestão de segurança também baseada em usuário, né, em regra, role, e por projeto, né, dizer qual permissão cada usuário vai ter nesses três níveis. Também oferece uma ferramenta de proxy integrada ao navegador, né, web, permitindo que você possa fazer gerenciamento fácil das suas estações virtualizadas. Aqui eu coloquei uma tela do dashboard dele, né, um dashboard até agora simplificado, né, um projeto relativamente novo. Ele traz um dashboard funcional. O foco do projeto nos primeiros meses realmente foi a API. A partir dessa versão que foi lançada nesse mês, que é a Diablo, houve o acréscimo do projeto dashboard e agora o compromisso de que nos próximos meses implementar mais funcionalidades no dashboard. Atualmente, por exemplo, ele não tem suporte ao Object Storage, ele não tem suporte à segurança em rede. E a partir dessa versão Diablo, realmente
a comunidade se interessou em implementar esse tipo de solução online no dashboard. Aqui eu coloco como é que funciona a infraestrutura da nuvem, a topologia da nuvem de uma forma geral, né? Você tem acima usuários de nuvem, né, usando ferramentas de gestão de nuvem, ferramentas de gestão de máquinas virtuais. Esses usuários, eles se conectam a uma rede de administração, podendo acessar a API do Nova, né? Ele tem um objeto chamado Nova API. Então ele acessa, faz a autenticação usando uma autenticação interna, então LDAP. E depois que ele faz a autenticação, ele pode fazer requisições dentro da nuvem. Essas requisições são empilhadas no RabbitMQ, né, que é um scheduler, né, e depois elas são executadas pelo Nova Compute, que aloca volumes às estações, enfim, faz a gestão da nuvem como um todo. Usuários externos, eles acessam um pedaço da nuvem chamada nuvem pública. Isso a gente, considerando que a gente está implementando a nuvem pública, nessa nuvem pública ela vai se interligar com o Nova Network, que faz o mapeamento da rede das estações em nuvem para poder acessar as máquinas virtuais e os discos atachados. Eu coloquei aqui o StackOBS, é aquela distribuição que eu falei no início. Facilita a instalação do OpenStack como uma distribuição otimizada para essa instalação. E eles oferecem três estruturas básicas para instalação em nuvem. Eu coloquei para a gente ter uma ideia de como ficaria uma infraestrutura em nuvem. Essa é uma infraestrutura completa que o StackOBS oferece, onde você teria os componentes de nuvem separados, um componente por cada estação, por cada máquina física. Né? Você teria uma estação para rede, uma estação para controller, né, uma estação para comportar object storage e algumas estações de computação. Além dessa infraestrutura completa que o StackOBS oferece, existem outras duas infraestruturas, uma prevendo o uso de duas máquinas e a outra prevendo o uso de somente uma máquina. O OpenStack Image Service. Né? Image Service é o serviço do OpenStack para gerenciamento de imagens. Ele é um serviço que permite a gestão, né, importação, gerenciamento, né, de imagens dentro do ambiente nuvem. No Amazon, normalmente isso é feito pelas aquelas imagens AMI. Né? Você tem várias imagens são oferecidas pelas empresas, prontas, preparadas para você poder importar o sistema da Amazon. O OpenStack aceita também o formato AMI. Ele torna possível a importação de imagens com formato AMI e também tem suporte a uma série de outros formatos, né, dos virtualizadores mais comuns, permitindo aqui, assim, que você importe o seu disco da sua máquina virtual para dentro de uma imagem em nuvem. O outro terceiro componente importante do projeto é o Object Storage. O Object Storage ele é um projeto do OpenStack que tem como objetivo oferecer um serviço similar ao S3. O S3 é um serviço de armazenamento de objetos em nuvem. Ele faz o que? Ele é um software para criação de data storage redundantes e escaláveis utilizando clusters de servidores padrão. O bacana do Object Storage tem várias coisas bacanas nesse Object Storage do OpenStack. A primeira deles é que ele tem uma API similar ao da Amazon. Então, os clientes que utilizam o Object Storage da Amazon podem ser utilizados no OpenStack. A implementação dele não requer RAID, ele consegue criar uma redundância interna, né, aplicação integrada na aplicação. Então, ele dispensa o uso de RAID, ele tem uma escalabilidade multidimensional, quer dizer, você pode aumentar o número de máquinas na sua solução
ou você pode atachar mais volume, storage, dentro da sua solução. Então ela escala nas duas dimensões. Ela tem uma capacidade ilimitada, praticamente ilimitada, de oferta de recurso, né? Ele é agnóstico a falhas, então ele permite, se uma estação para de funcionar, ou a sua solução não para, ele tem uma redundância para fazer com que essa solução continue a funcionar, mesmo com a falha de alguma estação. Ele funciona com hardware comum, não é necessário nenhum hardware especial para ele funcionar. E ele é muito fácil de você ampliar seu serviço. Na medida que ele cresce, você pode usar uma solução como o Krauba, uma solução dispensa a intervenção humana, e simplesmente atachar uma máquina na sua rede e dizer que ela é um object storage, e essa máquina, dentro de alguns minutos, ela já está configurada e funcionando na sua nuvem. Esse gráfico muito bacana, ele mostra algumas peculiaridades do object storage. A primeira delas é que, quando você manda armazenar um objeto usando a API do object storage, ele armazena esse objeto de forma linear nos servidores que tem disponível. Ele vai armazenando de forma linear, distribuindo através de todos os servidores. Cada objeto que você manda armazenar, ele guarda por padrão 3 cópias desse objeto, uma em cada servidor, garantindo assim que, se uma dessas cópias se perder, ele ainda vai continuar com 2 outras cópias, permitindo essa redundância que dispensa o uso de RAID, porque, como ele tem 3 cópias e garante que ele nunca vai perder as 3, então você não precisa usar RAID. E também permite que você crie um balanceamento de carga na hora da leitura. Então, esse tipo de solução, ela facilita muito um sistema de escalonamento, porque é difícil você aumentar a capacidade do RAID. Mas nesse tipo de solução, não. Você simplesmente adiciona máquinas e configura máquinas na nuvem, e existe essa escalabilidade fácil, né? Fácil de aumentar a sua capacidade computacional. Eu acredito que era isso que eu queria apresentar. Algumas informações, assim, você vai poder encontrar muitas informações sobre o OpenStack no projeto do OpenStack, né, OpenStack.org. O projeto Krauba eu acho muito interessante. As pessoas interessadas nessa solução, é uma das formas de se implementar a nuvem, que ficou muito bacana, desenvolvido pela Dell. E estou iniciando uma comunidade brasileira para poder abrir um espaço para discussão de soluções e implementações do OpenStack aqui no Brasil. Nesse grupo do Google, né, as pessoas interessadas façam um cadastro nesse grupo, para que a gente possa trocar ideias e falar um pouco sobre a implementação em nuvem de cada um. Eu queria abrir para perguntas. Se alguém tiver alguma pergunta, quem não tiver online pode enviar para cid@serp.gov.br. Alexandre, Recife. Pode falar. Eu tenho uma dúvida em relação assim, são duas coisas. Primeiro, em relação à questão do que você falou, né, que é uma ferramenta que está em franco desenvolvimento, né, a gente nota que ficaram mais presos ao desenvolvimento da API, e agora que eles estão trazendo essas interfaces, que eu acho que também são importantes até para facilitar o entendimento, a implantação das soluções. E aí vem a minha primeira pergunta em relação a esse desenvolvimento da parte das interfaces, e as facilidades de implantar e de instalar essa ferramenta. Essa é a primeira pergunta. A segunda, eu queria que você fizesse um comparativo com o CloudStack, né? Que é uma outra vertente que existe de software livre, que hoje é patrocinado também pela Citrix, entre outras empresas, que tem uma integração com o OpenStack, né? A gente fez uma prospecção de solução de infraestrutura em nuvem aqui no CERP e chegou a essa dificuldade. A solução do OpenStack, ela é fantástica, ela tem uma comunidade que é muito veloz, muito rápida, e ela está sendo
implementada por grandes players do mercado muito rapidamente. E em um ano, né, ela, a primeira distribuição dela foi no ano passado, ela já está na quarta distribuição, e você percebe a HP implementando ela na sua nuvem pública, a Ubuntu implementando ela, todos aderindo de uma forma geral a essa estrutura. Eles tiveram como foco oferecer um serviço que tivesse uma API forte, porque essas empresas elas já tinham soluções para gestão de infraestrutura com a Amazon ou com outras soluções como o Eucalyptus. Então, para migrar para uma outra solução que tivesse uma API similar, era fácil. Agora sim, o CloudStack é uma solução GPL, uma solução que era implementada pela Cloud.com, foi vendida agora há pouco tempo para a Citrix, né? A Citrix então se torna mantenedora do OpenStack e do mantenedora, não, apoiadora do OpenStack e dona do projeto CloudStack. É até curioso isso. O CloudStack ele é GPL, talvez por causa da licença, ele não conseguiu juntar tantos parceiros. O CloudStack ele tem uma implementação mais monolítica, enquanto o OpenStack ele tem uma implementação mais distribuída de componentes, permitindo uma escalabilidade maior. Realmente, a nível de oferta de recursos para infraestrutura como serviço, o OpenStack ele traz mais soluções. Mas como produto para ser implementado imediatamente, um produto que você quer implementar com um portal já bem desenvolvido, com todas as soluções já implementadas, nesse momento o CloudStack apresenta a melhor ferramenta. Eu respondi ou ficou alguma coisa? Tranquilo, isso aí, valeu. Pessoal, então a gente vai finalizando. Por agora a gente deve estar retornando, então, às 1h da tarde, com a palestra do Framework de Automação, Provisionamento e Configuração Chefe. Eu agradeço a participação de todos, né? A gente finaliza agora com audiência de 140 pessoas. Quem não assistiu as outras palestras que já aconteceram, recomendo depois, elas vão ficar disponíveis no portal softwarelivre.gov.br. Os slides também, eu já pedi para os palestrantes, devo estar disponibilizando no portal. Então, até 1h, pessoal. Um abraço a todos aí. Obrigado, até logo.